Ele ama aquela caixa. Ele sabe escolher. Ele não me deve. Ele mesmo. Já passei. Ele para que tipo de orte. Eu estou com ele. Ele acha que está aqui. Tu orte pode ter me. Eu tinha. Graças a Deus. Eu sei como é. Cara, se não é assim. O bafo da vida.